Olá, olá, pessoal! Sejam bem-vindos aqui para a entrevista com o Aprovado. Como eu falei para vocês já na livezinha no Instagram, o mais prazeroso para a gente é poder apresentar o resultado. Porque a gente fica ali lutando, sonhando com o aluno, a gente vai na porta do colégio, a gente chora, a gente vive, mas nada, nada se compara com a oportunidade de ser aprovado no concurso. E aqui eu estou com o Lucas e com o Arthur, que são aí uns dos primeiros colocados na Polícia Civil do Distrito Federal para o cargo de escrivão, que o resultado saiu hoje, saiu hoje. Muita gente aí deve ter recebido as informações, sonhou com esse concurso, sofreu com esse concurso. Já vou perguntar, vocês sofreram? Demais, Sim. demais. Não, pô, Ainda sofreu mais com pouco. as suspensões da prova, Sério, acabar de Não, ano. parecia assim Game of Thrones, né? Umas 10 temporadas sem acabar o tempo todo. E Sim. deixa eu perguntar uma coisa pra ti, Lucas. Pode falar. Pensou em desistir em alguma hora? Cara, assim, falar que não é mentira, né? Mas eu sempre buscava acreditar que pô, era o meu sonho, então eu iria lutar até o final, né? Até chegar lá. Desistir uma hora passa, acho que pela minha cabeça, passou, acho que deve passar pela de todo mundo, mas enfim, eu sempre busquei acreditar até o final, até Você o lembra de final. algum momento crítico que você falou assim, ah, estranho aqui, vai dar em nada não, melhor. Pô, no dia 15 de março de 2020 era para ser a prova, né? Aí no dia 9 de março eu tava trabalhando e, enfim, eu tinha pedido demissão do meu emprego porque eu ia ser chamado para PM. E aí surgiu a pandemia, suspendeu a PM e o concurso. Então, E nesse você tinha dia, pedido demissão? eu saí no dia 9. Meu Deus do céu! Se você acha que a sua vida tá ruim, imagina desse menino dia 15 de março. Então você pediu demissão para poder ser chamado por informação da Da PM, PM, PF. aí suspendeu o curso da PM. Suspendeu, aí eu fiquei sem emprego, sem concurso. Você voltou lá pro seu patrão e falou: por favor, me aceita de Rala volta. entre as Mas pernas. e aí? O que que você Aí fez? enfim, eu tinha na cabeça que era o que eu queria, né? Que era estudar e eu queria ser policial, sempre tive isso na minha mente. E continuei estudando. Aí, enfim, com a rescisão, eu segurei alguns meses, depois voltei a trabalhar em outro local, que eu estou até hoje. Mas, enfim, foi sempre pensar nisso, que a minha hora ia chegar e que a recompensa viria a partir do esforço que eu estava Com fazendo, né? certeza, com Então foi certeza. isso. E tu, conta pra mim, Arthur. Então, Teve algum momento que você falou assim, rapaz, esse negócio eu vou investir em estudar em outra coisa, esse treino não vai sair, não. cara, eu assim tremi na base várias vezes quando era suspenso a data da prova. Aí eu ficava, meu Deus, eu estudei tanto, vou ter que revisar tudo de novo. Não sei se eu vou Nossa. conseguir revisar. Aí eu ficava nesse medo. Mas E aí por aí. aconteceu. E aí eu É, aconteceu, vou pedir, finalmente. já comecei falando sobre não desistir, sobre continuar, mas eu vou pedir para eles se apresentarem, né? Lucas, conta para mim de onde você é, qual que é a sua formação, quanto tempo você estudou para esse concurso, o que que aconteceu hoje na sua vida? Pô, eu nasci em Belo Horizonte, mas eu moro aqui tem 15, em Brasília tem 15 anos. E eu estudo para a carreira policial, assim, tive essa vontade de estudar desde pequeno, mas eu estudo há, acho que há 3 anos e meio. E hoje realmente foi um dia maravilhoso, né? Graças a Deus ter essa notícia aí depois de, acho que passa uma história realmente na Na cabeça, né? cabeça, De tudo com que certeza. aconteceu, dos sacrifícios e saber que hoje aí os frutos estão sendo colhidos é muito bom, né? E você é formada em? Eu sou formado em ciência da E o que que computação. foi encarar as matérias de direito? Porque é muito fácil falar, ah, estatística é difícil, não sei o quê. O que que foi para você encarar as Ah, matérias de direito? é complicado, né? Porque é totalmente diferente do que eu via, né? Então, assim, acho que eu buscava muito apoio, pedia muita dica para a minha esposa, ela é formada em direito, então eu pedia muita dica para ela. E persistindo, né? E Com vendo, fazendo certeza. questão, revisando, então Revisando, tem estudando. jeito, E né? ali tem um tal de Vitor Ferraz falando: parabéns, Luca, agora com a farda você vai deixar de ser feio. Quem é Vitor Ferraz? Olha, filho, você tá mexendo com a autoridade agora, eu tomava cuidado, hein? Eu Estamos conheço atrás. esse rapaz aí, Ó, quem tá eu vou. lá também no chat, o Érico Palazzo, grande abraço pro professor Érico, professor Diego Ribeiro também de raciocínio lógico. Como você põe raciocínio lógico, né, Arthur? Fala quem é Cara, você, Arthur. surpreendentemente, eu me considero muito bom em raciocínio lógico. Aí é faia, né? Então, as questões de raciocínio lógico eu me dei bem. Agora, as que eu fiquei meio assim, era informática,
por aí. Qual a sua idade? Eu tenho 24 anos. 24 anos. E você é formada em? Eu sou formada em Direito. Em Direito. Na UNB aqui. Na UNB Brasília. Foi, assim, o primeiro concurso? Assim, eu comecei minha graduação em 2015... E aí, em 2018, eu fiz o meu primeiro concurso. E aí, eu estudei... Eu já me inscrevi no GRAN Cursos, em 2018. Em 2018, você já foi no GRAN? Que medo! Nem eu tava no GRAN em 2018. Ai, que maravilha! Aí, eu comecei a estudar. Era um cargo para técnico judiciário. E aí, eu consegui entrar no cadastro reserva. Já no primeiro, eu acho que eu estudei em torno de uns 4 meses. Estamos com um prodígio aqui, né? Vocês estão notando, né? Ah, e aí? E aí eu fiquei no cadastro reserva e pensei, isso pode dar certo. Esse negócio de concurso, eu acho que eu vou gostar. Aí, mais pra frente, eu vi, notei que iam sair muitas oportunidades na área policial, né? Com carreira policial. Eu pensei, eu vou focar nos concursos de carreira policial. Então, o Lucas sempre teve o sonho de ser polícia. Qual que é a sua idade, Lucas? Pode perguntar. Eu tenho 30. Eu sempre quis ser policial e você caiu de paraquedas. Isso. Mas você que é bom na matemática, você fez umas contas. Parece a história de alguém que eu conheço, né? Que eu fui lá e entrei assim, deixa eu ver o que vai rolar de concurso esse ano. Polícia! Né? E agora? O que aconteceu na sua vida hoje? Cara, é maravilhoso, né? Você poder ver o tanto que você se esforçou e os seus resultados. Então, hoje, para mim, Tá sendo incrível. Você ficou na 8ª colocação. Então. E o Lucas ficou na 11ª colocação, ou seja, colocações altíssimas, de grande nível. E isso, com certeza, a gente precisa falar de quem, né, teve ao lado de vocês, que foi o GRAN Cursos. Quando você conheceu o GRAN Cursos, Lucas? Acho que em 2018 eu conheci o GRAN Cursos e sempre gostei muito do material, a forma com que é abordado. Eu sigo também, além de você, o Érico no Instagram. Então, assim, você era um concurseiro com o Instagram? De vez em quando. Olha só! De vez em quando, no intervalo lá, a gente via. Então, assim, e pegar as dicas de quem já sabia e tudo mais era muito bom, né? Ter essa motivação também no dia a dia é muito importante. Então, desde 2018 eu já tive esse contato. E o que que você, assim, fala assim, eu estudava realmente que mais se encaixava no seu perfil? Porque cada um tem um perfil de estudo, né, Lucas? Tem a galera que é só do grifar. Esse povo muito nerd, assim, normalmente só grifa, só dá uma lidinha. Tem gente que precisa escrever, tem gente que precisa de videoaula. Você sentia que estudava melhor pelo quê? Eu sempre gostei do PDF, né? Videoaula, por eu estar trabalhando, eu preferia o PDF para ser mais rápido e focava muito em questão também, né? Questão. Até para repetir, eu acho que eu não sou nem um pouco igual ao Arthur, eu não me considero inteligente. É o 11º colocado, não se considera inteligente. Vai, continua. Eu me vejo como esforçado, então eu sempre dava atenção para as questões e tal. E PDF também, então sempre que eu precisava, eu revisava em cima do PDF. Cara, olha que incrível, porque hoje à tarde o Érico entrevistou a primeira colocada e a terceira, e os dois eram por videoaula. E eu falava assim, gente, ainda existe galera que gosta de videoaula, e você já veio no PDF, exatamente pela sua vida, né? Você trabalhava de que horas a que horas, Lucas? Sempre, quando eu comecei a estudar, eu trabalhava bastante, numa empresa que, enfim, a gente trabalhava de 8 até 8 horas da noite, então o horário era bem corrido. Aí o que eu tinha era pouco tempo. Então, 8 a 8. Às vezes mais. Então a gente. Você tinha o quê por horas assim por dia para estudar? Umas 4? Quando eu comecei mesmo, eu trabalhava numa empresa que cobrava muito e eu trabalho. Assim, graças a Deus, eu agradeço muito a ter trabalhado nessa empresa, inclusive, aprendi muito. Mas eu tinha 2 horas para estudar. 2 horas? Menos. 2 horas. 2 horas. Gente. Aí fui começar a ter mais. Quando eu mudei de emprego, e enfim, mas também era em torno de 4-5 horas. Aí eu sempre focava na no PDF, no porque PDF era questões. Mais objetivo. Era o seu combo, PDF questões. E você foi sentindo que você foi melhorando? Você sentiu sentir assim, cara, eu acho que eu vou passar? Ou você nunca se sentiu preparado? Cara, é complicado, assim, eu acreditava muito
pela batalha, né? Então eu sempre botei na minha cabeça assim, ó, vou continuar me esforçando que uma hora vai chegar. Porque na minha cabeça, quando eu ia prestar concurso, eu falei assim, não vou passar não, esse negócio não vai ser agora não, vai demorar ainda, né? E tu, Arthur, conta pra mim, como era a sua metodologia de estudo? Só dando um gancho aqui no que ele tava falando, nenhuma prova eu termino e acho que eu vou bem na prova. Eu sempre acho que eu vou horrível nessa prova, que vai ser na próxima que eu vou conseguir. Inclusive nessa eu pensei isso. Na de agente que eu também fiz, eu pensei nisso, mas é vamos assim. Ver depois de amanhã, é assim, né? E aí, qual que era a sua metodologia de estudo? Assim, no que o GRAM foi essencial, assim, para você? 90% do que eu estudava era PDF. Só PDF. Só estudava PDF. Sim. Gente, estamos com a galera do PDF. Cadê a galera do PDF aí? Hashtag PDF. E você ia lá e engolia o PDF. Eu sentia muito mais facilidade em estudar em PDF. Deixa eu adivinhar, você só... sabia, cara. Eu tava do inteligente, ele lia rapidamente e ia fazer questões. Isso, no próprio PDF, no final, tem a bateria de questões. Aí eu fazia todas, já via a resolução da questão também, comentada. E você ia bem? No início, não. Aí, depois de um tempo... Começou... E você é do direito? Isso, sou do direito. E as matérias, assim, mais difíceis, complicadas, como que você trabalhou? Foi por videoaula ou você realmente encarou só o PDF nessas aí? Normalmente, quando eu não entendo nada, quando eu não tenho ideia da matéria, aí eu vou numa videoaula. Aí você foi na videoaula. Deixa eu dar uma olhada. O que ele tá falando aqui? Aí depois que eu pego uma noção, eu já parto pro PDF, que é que eu me sinto mais... E você trabalhava, estudava na época? Você fazia o quê? Na época que eu comecei a estudar, eu ainda tava na graduação. Uhum. E aí eu estagiava. Eu estagiava no STJ. É porque demorou 8 anos pro concurso acontecer, isso, né, gente? aí nas pausinhas ali do estágio, eu já ia estudando lá. Chegava em casa também estudava. Então, eu diria que eu estudava em torno de 4 horas por dia. Quatro horas por dia também. É. Então, a gente está falando com dois aprovados que, assim, de uma forma cômica, de certa forma, vocês se entrelaçam, né? Sim. Porque estudavam por PDF, tinham pouco tempo de estudo e, assim, tentavam otimizar todo o tempo. E uma coisa, assim, que eu escutava demais na época, assim, do concurso, era sobre os simulados, né? O GRAM fez mais de 52 simulados, mais de 50 simulados só pro concurso de escrivão. E o pessoal sai arrasado. Professora, eu tô muito mal no simulado. Como que vocês iam no simulado do GRAM? Mal. Mal. Vontade de desistir, cara. Não, bom, teve um simulado que eu fiz que eu fiquei revoltado. Que eu pensei, não vou fazer mais esse concurso. É, mas sempre eu assim, fui fazendo outros e foi aumentando a nota. Vai melhorando. Eu pensei, então vai dar certo. Com certeza. Gente, e assim, vão deixando as perguntas de vocês. O pessoal tá perguntando, essa galera aí que tá nas primeiras colocações, já estão fazendo o TAF? Para de agorar os outros, vocês é feio, hein? Conta pra gente. Olha aqui, gente, vocês acham que não? Esse rapaz aí que tá perguntando, eu conheço, viu, professor? Ah, entendi. Mas... mesmo que te chama de feio. É, agora. Esse aí eu conheço. E aí, como que você tá, Lucas? Não, eu tô treinando, tô... já crescente. Tá fazendo aí a correndo, né, tentando fazer musculação sempre para tá bem e chegar na hora conseguir passar, né? Não adianta nada agora. E que deu o concurso da PMDF? Você foi suspendeu, né? Até o agora, concurso nada. Não suspendeu, aí chamaram, né? Isso foi muita sorte para mim. E aí chamaram em julho uma nova convocação, só que dividindo a turma. Iam chamar 700, mais ou menos, e aí chamaram só 500. Eu tava em 500 e alguma coisa. Eu já tava assim, eu não fiquei bem colocado na PMDF. E aí chamou metade, eu fiquei só pra segunda leva. Aí, bom, eu falei, cara, que sacanagem, né? Eu pensei que eu iria ser chamado já, mas foi muito bom, porque aí saiu o concurso de agente da Polícia Civil. Eu tive mais tempo pra estudar. Pras outras provas, né? Para escrivão, para PF, então... E olha que interessante, né? O que por um momento foi motivo de derrota na sua vida, que você deve ter ficado decepcionado, na verdade,
era uma preparação de uma nova oportunidade. Né? Os dois fizeram a gente também? Sim. Então você quer dizer que os dois podem estar aqui depois de amanhã também? Uai, se Deus quiser. Né? Como estão as expectativas? E como estão as expectativas pra gente, mais ou menos? Não, acho que bom, assim, eu espero que dê certo. Pra mim não estão tão boas como foi essa de escrivão. Não estão tão boas, mas tá. Pra ele que já é da área de ciência da computação, aí ele se deu um pouco melhor na prova. Se Deus quiser, né? Tem que aguardar, entendi, né? Entendi. Vamos esperar depois de amanhã. Até porque era esperado uma nota de corte entre 69 e 70, né? E veio essa nota de corte bem mais alta. A gente realmente só pode supor que houveram algumas anulações, né? Uhum. Então, que demonstra também que o concurso é uma baita sorte, né? Sim. Imagina só, anular a questão que você errou ou valer bastante nota uma questão que você foi muito bem. E vem cá, Sebrasp, né? Vocês gostam da banca? Ah, eu, assim, particularmente, eu gosto da forma de fazer a prova, assim, eu busco fazer o máximo de questões possível, assim, mas eu gosto, assim, da forma de fazer. O método eu acho bom, de certo e errado. Eu acho mais objetivo. É. Não é tanta coisa para ler na prova, porque às vezes fica muito maçante. Certo. O método eu acho errado, só que eu acho que ultimamente eles estão dando uns vacilos aí. Então, eu ia perguntar para vocês. Vocês usaram técnica de chute, deixaram em branco, e aí? Ó, eu deixei, acho que foi 10 questões em branco. 10 em branco. Isso. E você chegou a marcar algumas que você estava em dúvida ou só marcou as que você tinha certeza? Eu sempre marco as que eu estou em dúvida. Ah, olha eu só. Eu sempre marco as que eu tenho certeza e as que eu tenho quase certeza. Quase certeza. Aí as que você não tem noção. É, as que eu não tenho noção nenhuma, aí eu deixo em branco. Entendi, tu. Ah, eu deixei uma só em branco. Como assim? Tinha umas que eu tinha duas. É porque eu pensava assim, já que a prova tá difícil, né? Foi o racional que eu tive, né? Uhum. Se eu fizer poucas questões, a minha margem de acerto e erro ia ser muito baixa, né? Possivelmente não. Qual foi sua nota, Lucas? Acho que foi 89, mas. 89. Então, mas assim, algumas eu chutei, tentei chutar de uma forma mais consciente, assim, a partir do que eu tinha estudado, né? Claro. Uhum. Mas e outras. E tu perdeu quanto de uma anulada? Uma errada anulando um acerto, tu chegou a fazer esse cálculo? Não cheguei a contar, não, mas chegou. Assim, foram 119 que eu marquei. Aí no preliminar, eu tava com 80 pontos. Então, enfim, não vou fazer a conta rápida aqui, eu já esqueci a parte do raciocínio lógico. Mas... Diego, o professor Diego ainda tá lá, faz a conta pra gente pra saber quantos pontos que esse menino fez. Mas... Cara, então tu encarou de realmente... E você marcava que tinha... Você marcou 119 porque tinha certeza ou porque não? Não. Assim, certeza, acho que... Qual foi a questão que você não marcou? Só pra ter não penal, certeza. Não lembro. Mas foi direito, acho que foi o que eu tive mais dificuldade, assim, mas... Em algumas, eu tento sempre marcar o máximo possível, só que aí nessa, como eu tava achei um pouco mais complicada a prova, eu falei, pô, para eu conseguir estar dentro das vagas ou até mesmo passar, eu tenho que ter coragem, né? Então... Tem que ter coragem. Ali já começou sendo muito corajoso. E assim, uma coisa que eu falo é que eu acho até interessante ser certo e errado, sabe? Mas eu acho que numa prova com tantas anulações é um pouco hipocrisia uma errada, né? Anular uma certa. Né? Porque você vê que a banca sequer ela conseguiu fazer uma prova que tivesse uma coerência no número de questões, né? A banca também erra e não é penalizada, mas o aluno é penalizado, né? Então fica assim a reflexão, porque talvez esse método aí da banca Sebrasp ele tenha deixado a desejar. O pessoal tá perguntando sobre redação. Eu vou deixar o Arthur falar sobre a redação, que aí vai humilhar vocês. Ah, como que você acha que foi na redação, Arthur? Ó, humildemente falando, eu acho que eu vou bem. Porque foi o tema de monografia dele, apenas. Foi meu tema de monografia. Então, assim... Então, já tinha uma familiaridade com o tema. Já tinha. E você? Já trabalhou aqui? O Diogo arrasou, né? O professor Diogo aqui do GRAM, com os temas de redação. Você trabalhou bastante aqui também? Eu estudei bastante pelos temas que eram propostos, né? Então, acho que... Enfim, vamos ver como é que vai ser, mas tô com expectativa boa também, tomara. Muito legal. E vem cá, vamos falar um pouquinho com a galera aí que deve estar se perguntando sobre a sensação de ser aprovado.
Vocês conseguem descrever? Porque eu me lembro exatamente da sensação do telefone tocar e alguém me contar que eu estava aprovado, porque eu sou muito mais pessimista que vocês. Eu parei de acompanhar o concurso logo após a prova objetiva. Eu falei, não passei nesse negócio não. E não acompanhava mais, até que eu fiquei sabendo que eu tinha passado. Qual é a sensação, Arthur? Cara, é incrível, porque é como eu tinha falado mais cedo, e você saber que você dedicou tanto para uma coisa e que você está colhendo resultados em cima disso é muito gratificante. Então, para mim, é maravilhoso. Tá sendo Qual maravilhoso. Foi a primeira pessoa que você contou? Ela, minha namorada. Ah, gente, tem que rolar um vídeo de casamento, sim, ou claro. Hashtag pede ela em casamento, que ela tá aqui, ó, de olho no que tá acontecendo. E tu? A primeira pessoa que eu comentei também, que eu contei, a situação foi minha esposa, acho que é semelhante aí com o Arthur, né? E a sensação realmente de ter essa notícia é muito difícil de explicar, até porque passa na cabeça todo momento que viveu, né? Toda dificuldade. Então, pô, uma felicidade enorme, né? Graças a Deus aí tá colhendo os frutos, né? Eu sempre pensei nisso, que o esforço ia ser recompensado, então... Acho que tá na hora aí, né? Tomara de Meninos, tá eu não tô colocando ninguém contra a parede, não, gente. Só tô dando uma sugestão lá. Porque tem que fazer uma... Ó, já tá um pedido de churrasco. Tem gente falando que o Lucas é meu ídolo. Alguém falou lá em cima que o Arthur estudava pra caramba, todo o tempo que tinha. E realmente, gente, você pode perceber até a forma que eles falam e conversam aqui, que as histórias são iguais, né? No final, a história é igual de quem é aprovado. Todo mundo passou por dificuldade, todo mundo passa por incertezas, mas o caminho, a chegada é para todo mundo, né? A faixa final tá lá para todo mundo e no final tá todo mundo correndo a mesma maratona. Então, assim, às vezes, você não conseguiu sua aprovação hoje. Às vezes, hoje, ao invés de ser um dia muito feliz, é um dia para você de decepção. Mas você tem, por exemplo, a história aqui, o próprio Lucas contando que ele não foi chamado, não foi convocado para a PMDF, e isso oportunizou que ele pudesse estudar para um concurso. A gente tem aí quarta-feira saindo 1.400 vagas para a Polícia Civil da Paraíba, morar lá, de frente ao mar, de boa, cara. Pensa só. Então, assim, desistir não é uma opção para quem quer ser aprovado. E saber lidar com reprovações também. Você já reprovou, Lucas? Ah, já, vai. Conta aí. Quando. A minha mãe que me incentivava também no início a fazer alguns concursos, então alguns eu cheguei a reprovar, mas também por não ter talvez me preparado tão bem, né? Então acho que o segredo realmente é a preparação, né? Os obstáculos vão vir, a gente vai ser reprovado em vários, mas a gente tem que correr atrás. Com certeza, jeito. Não tem como, não tem saída. Para quem quer ser aprovado, tem que saber lidar com reprovações, gente. Isso vai acontecer durante o trabalho. Gente, o povo quer perguntar, né? Vou perguntar. Se você passar pra gente, você quer a gente ou escrivão? Eu acho que a gente. E tô? Cara, eu fico meio assim tentado, mas eu acho que meu perfil é mais de escrivão. Tu acha então que teu perfil é mais escrivão? Sim. Então a gente... Como esse aqui já falou que tá bem, assim, no dia a gente, pode ser então assim que, né? Esse aqui já apaixonou no escrivão, esse aqui que eu quero também... Também nunca quis outra coisa na vida, né? Passei nesse aqui, é o que eu quis na minha vida, não é? É uma delícia. Gente, deixa eu ver o que mais o pessoal tá fazendo umas perguntas. Se vocês têm vontade de ir para alguma especializada dentro da polícia. Vocês já saíram estudando a PCDF? O que, que vocês estão fazendo? Tinha que estudar, né? E aí? Eu, assim, passando para a gente, eu penso em fazer para a DOE, né? Eu conheço umas pessoas, alguns amigos de lá, então... Você gosta do perfil operacional mesmo? Então. Ah, eu gosto, eu acho legal, sim. Sempre quis, então acho que é o que eu vou tentar, né? Vai tentar. Só que não tem concurso para a DOE faz tempo, né? Não tem curso de formação da DOE faz bastante tempo. E tu? Como eu falei, eu acredito que eu tenho um perfil mais assim para cuidar da parte documental. Mas você tem vontade de trabalhar em alguma especializada, tipo... crimes contra a administração, alguma coisa nesse sentido? Eu quero ir pro plantão. Você falou pra mim que vai continuar estudando, né? Vou continuar estudando. Pretendo estudar pra delegado. Gente, também. É o concorrente. Já tem o Arthur de concorrente. E aí? E em questão da área, eu tenho
interesse também na área do feminicídio, na ação de ser Maria da Madeana, Penha. Você gostaria, por exemplo. Sim. Ó, legal, hein, pessoal? Karina, ó, delegada da Dean, ó, já temos escrevendo diretamente aí, ó. Realmente fisgado. Eu já estava tentando ensinar eles o hino aqui, mas não deu muito tempo para eles já cantarem o hino da PCDF, etc e tal. E o pessoal está perguntando o seguinte, vou mandar isso para o Lucas. Você lia só o PDF ou você fazia da gravação de aula também? Só o PDF mesmo. Só o PDF. Pelo tempo era só o PDF. E você? Como eu falei, eu lia o PDF e fazia todas as questões do final do PDF. E também emendava junto com simulados. Junto com o simulado. Basicamente era isso. PDF, questões, depois o simulado. Então, você tem noção de quantas questões você fazia por dia? Eu já cheguei a fazer umas 200 por dia. 200 por dia, na reta final principalmente. Isso. E você, Lucas? Era nessa média aí também, 200, 250. Tentava sempre fazer o máximo. E fazer o simulado ainda ia mal. Ainda com raiva. Ia mal, não tem jeito. Eu tô entendendo o que tá acontecendo. Gente, porque o simulado é feito pra ser difícil, né? Não. É realmente pra puxar vocês pra sair da zona de conforto, etc e tal. E você, além de estudar, assim, por exemplo, por PDF, já vou respondendo as perguntas da galera, assim, você fazer algum tipo de ciclo de estudo, de revisão? Sim. Quando eu comecei a estudar, eu percebi que entre um concurso e outro, eu esquecia muito a matéria. Por exemplo, eu estudava direito constitucional para um cargo. Aí, depois de 6 meses, que era a mesma matéria, eu já não estava lembrando. E você lembrava antes? Isso. Aí você falou assim, mas eu lembrava disso aqui. Exatamente. Gente, aí, eu fui e parei. Cara, eu vou estudar aqui direitinho e vou fazer um resumo. Aí eu estudava, fazia o meu resumo. E aí eu só revisava o meu resumo para todos os outros concursos. Ah, então você chegou a fazer um resuminho. Isso, sei. Mais uns resuminhos bem tipo flashcard, tipo mapa, assim? Não, tipo pontinhos. Pontinhos. É. Nova técnica. Tipo uma tabela com pontinhos, só com uma informação, como se fosse uma questão do SESP. Entendi, entendi. Aí isso só... é isso, isso é aquilo, isso divide exatamente. Nisso, tal, e pronto, acabou. E classificação, aí, pronto. E... Nesse método eu me senti... bem favorecido. Bem favorecido. Sim. E você, revisava como? Eu, pelas questões, mas eu gostava bastante de fazer isso. E nas questões eu sempre anotava os meus erros em um caderno à parte. Aí eu sempre reescrevia, por exemplo, eu errei o artigo lá de, por exemplo, concussão. Antes de começar a estudar para concurso, eu nem sabia que existia um crime de concussão, né? Mas que eu que errei é tantas questões que eu sempre escrevia agora, lá o agora, o nome do meu cachorro é concussão. Vai ter que ser, meu pet, não, concussão. E outro, corrupção. E vem cá, lei seca. Com certeza. Cara, eu estudava mais no PDF da lei. No PDF entendeu? Da lei, pra você fazer anotação. Mas, inevitavelmente, o PDF da lei trazia a lei seca. Então você não era o cara que, hoje eu tenho que fazer 30 minutos de lei seca. Não, não, não. Você não fazia. Eu só checava o PDF e as questões das leis. E tu? Não lia. Eu pegava. Também por questão, por exemplo, eu fazia uma questão, pegando um exemplo também da concussão, eu ia lá, marcava com marca-texto, eu imprimia o PDF, até que o Gran Cursos emitia do Vadimeco, né? Sim. Aí eu imprimia, fiz isso pra gente, pra escrivão, aí... colocava lá um marca-texto e toda questão que eu fazia em cima disso, eu relia e botava um pauzinho assim para ir contando quantas vezes ia caindo. Uhum. Aí eu sempre relia e tentava então massificar isso. Você fez tipo uma mancha de incidência de lei seca. É, isso aqui tá caindo muito em lei seca, isso. Eu preciso... Eu fazia sempre isso e sempre relia também o artigo. Aí ia massificando. Lia. Aí chega uma hora que você vai lembrando, né? Pelo menos para mim, eu... começava a lembrar. Começou a fazer sentido, exato. Né? Porque a questão da lei seca, que eu falo muito para os alunos, é que não é que você vai decorar a lei seca, né? Eu não acho que o trabalho de leitura de lei seca seja para isso. É para você fazer um aporte de assimilação. Cara, eu nunca li isso na vida, então possivelmente essa questão está errada. Ah, isso aqui eu já vi, eu me lembro, eu me faz sim. ter noção de alguma coisa. Isso aqui já me dá uma noção do que eu vou responder nessa questão. Então, assim, às vezes a pessoa acha que ela tem que sentar com a lei seca, fazer flashcards, fazer perguntas, não necessariamente isso, é um trabalho realmente de assimilação do estudo da leitura de lei seca, para quem está perguntando. O professor Péricles está aí, um grande abraço para ele, falando sobre PDF, lei seca, jurisprudência, revisão, questões, simulados, e segue a redação.
Jurisprudência, Lucas, tu que não é do direito, tu conheceu isso, STF, STJ? Não, eu comecei a te conhecer, né? Aí eu fazia a mesma coisa. Infelizmente, eu fui apresentado. É, aí eu montei um documentozinho em Word, aí eu ia colocando lá as incidências também. Eu sempre fazia isso, aí botava lá que era tal jurisprudência, aí botava quantas vezes ela tinha caído, e à medida que caía, eu ia lá e aumentava nesse documentozinho. E para você era um pouco mais simples? Ou... Era mais simples. É. É, eu estagiei durante a minha graduação em tribunais. Uhum. E aí eu atuava como estagiário na área penal. Entendi. E aí eu sempre já tinha familiaridade já com STJ, STF. Não, filho, eu fiz o FG, eu saí de jurisprudência. O que, que é isso, gente? Não sei do que vocês estão falando, eu sabia o que era súmula. Jurisprudência, tô brincando, gente. Mas assim, não tinha noção que caía muito no concurso, né? Muito legal vocês falarem sobre isso, sobre a noção de conhecer a banca, de conhecer a forma de estudar e sobre todas as possibilidades e dificuldades que vocês vão passar, né, gente? E deixa eu ver o que mais que vocês podem falar para esses concurseiros aí sobre o estudo. Galera tá aí puxando saco, deve ser amigo de vocês. A Melissa pergunta se estudaram por quanto tempo? Você, Arthur? Eu estudo, assim, os concursos que eu fazia já tinham matéria de direito. Então, grande parte eu já tinha noção e eu precisava só revisar. Eu comecei a estudar em 2018 e eu ia revisando à medida que viessem novos concursos. Então, desde 2018. 2018. É. E tu? É, desde 2018 também. Desde 2018, acho que sempre pensando na PCDF, né? Antes eu tinha feito o da PM, mas eu estava sempre visando o da PCDF. E, enfim, quando saiu o edital, aí eu dei aquela reforçada, mas desde então foi isso. Foi constantemente, isso. Semanalmente. Pô, muito legal, gente. Então, assim, na verdade, pessoal, falar de tempo é muito relativo, né? Porque o tempo para vocês, ao mesmo tempo que foi um aliado, ele foi um inimigo, né? Porque vocês dois fizeram a gente. Vocês tiveram que lidar com um concurso que cobrava o pacote anticrime e um concurso que não cobrava o pacote anticrime. Como que vocês ponderaram isso aí? Sim, foi bem complicado. Foi bem complicado. Às vezes saiu uma errata e falava, não vai ser cobrado tal... conteúdo na prova de escrivão. Aí você já ficava, putz, eu já estudei tudo sobre esse conteúdo. E agora não vai. Esquece, tum. Tem como esquecer, não aí tem. Aí esquece por um dia, porque no outro dia era a prova de agente. Aí a gente já tinha esquece que aplicar. Esquece e lembra, esquece e lembra. Exatamente. E tu? É... bem semelhante ao que o Arthur falou, a gente tentava massificar o conteúdo, acho que de uma forma global, do que iria cair para os dois, pelo menos, e apartado eu também via, tentava ver pelo menos semanalmente um pouco do pacote anticrime, que tinha sido incluído e tudo mudou, mais. Mudou, né? É. Bom, gente, então assim, basicamente o que eles falam é o que a gente apresenta para vocês, o GRAM é muito transparente, a gente sabe que tem a galera que precisa de videoaula, então a gente tem os melhores professores aqui, a galera do PDF, então a gente trabalha com PDF, a gente tem uma plataforma de questões, e eu queria aí deixar a oportunidade para vocês darem um recado. Fala aí, Arthur, para a galera que vai começar a estudar hoje, o que que deve, assim, a sua última informação para o concurseiro hoje? Se preparem para o TAF. Antes de pensar em fazer alguma prova na área policial. Porque eu tive uma frustração que eu passei na Polícia Federal. Agora? Isso, na desse ano. E aí, no TAF, eu não consegui aprovação. Por conta da natação, que eu não tinha a mínima ideia como nadar, não sabia nadar. E aí, eu fui tentar começar a Nossa, ter aula de natação. Nossa, se o Palazzo estivesse aqui, ele tava te dando um negócio. Fui começar as aulas de natação quando saiu o resultado da prova objetiva. E aí, só tinha um mês e meio para eu aprender a nadar. Cara, era porque era pra tu vir pra PCDF. Aí eu pensei, mesmo. Não, cara, eu moro aqui no DF, eu quero ficar aqui no DF. Eu não queria ir pra PF. Não queria mesmo, agora eu vou ficar no PCDF. E esse recado é importante. Aí agora, desde do ano passado, final do ano passado, eu já comecei a me preparar mais, principalmente esse ano, me preparar mais e mais pro TAF. Beleza, olha, deixando super recado aí o Arthur, o Abner que tá perguntando se você já tem idade pra tomar posse, porque você parece menor de idade. Não, gente, ele tem 24 anos, mas ele já tem idade pra tomar posse. E você, Lucas, deixa um recado aí pra nossa galera. Eu acho que é acreditar que vai dar certo, acreditar que vai ser difícil, mas que a recompensa vai vir, independente disso. Eu acho que quem planta vai colher, isso aí não tem como. Então vai dar certo, sem dúvida alguma.
A realidade é que para ninguém aqui foi fácil, tá? Gente, não existe nenhum dos dois que eu vou perguntar. Foi só flores? Foi só muito bom? Foi maravilhoso deixar de viver com a sua família, deixar de conviver com a sua namorada, com a sua esposa, para estar estudando? Não, não foi bom. Mas hoje, pergunta para ele se valeu a pena. A sensação de estar aprovado dá vontade de fazer 10 vezes de novo. Eu teria sacrificado mais ainda só por causa dessa sensação, gente. Então, assim, vai ter os percalços, vai ter problemas, vai ter momentos de angústia. Eu não vou perguntar para eles, né? Mas se fosse mulher, talvez se chorava, porque eu chorava, desesperava, arrancava cabelo, perdi peso. Tudo isso acontece na vida do concurseiro, porque a gente tem a obstinação de um sonho que gera um sacrifício muito grande. E agora a gente, como Gran Curso Online, só tem a agradecer os dois, né, a presença de vocês. E para agradecer a presença de vocês, a gente trouxe uma lembrancinha, vou pedir pra sua namorada trazer esses dois boxes aqui do Imparável. Ela vai, a participação especial da namorada do Arthur, aí o Grangeiro tá presenteando vocês com esse box do Imparável. Se vocês quiserem abrir para passar inveja nos seus colegas que estão falando lá de vocês, já estão ganhando aí. E para você, Arthur, que vai continuar estudando, para o Lucas também, se quiser continuar estudando, a gente também vai oferecer uma assinatura para vocês. Já começou, Arthur? Legal. Já vão ganhar aí uma assinatura aí por um ano no Gran Curso Online. Muito obrigada pela participação de vocês. Obrigado. Passa inveja aí, gente. Vamos abrir, né? Ah, gente, essa caneca é muito legal, que ela muda de cor. Que chique. É muito chique. Já vai ser PCDF. E, pessoal, eu espero muito receber alguns de vocês que estão no chat agora na quarta-feira. Talvez os dois de novo, não sei. É muito gratificante ter vocês chegando aqui na Polícia Civil do Distrito Federal, que, desculpa, mas é a melhor polícia do Brasil, a melhor polícia civil do Brasil. Sejam muito bem-vindos à PCDF. Eu estou torcendo pelo sucesso de vocês nas demais fases do concurso. A gente tomou cuidado, né, de chamar vocês para falar exatamente da primeira fase, mas na certeza de que as outras fases são só consequência do trabalho de vocês. Vocês são muito corretos, muito cientes. Você já passou pela pior experiência que poderia acontecer. E, gente, muito, muito obrigado pela presença de vocês. E você, aluno Gran Curso Online, obrigado pela audiência. Mais de 200 pessoas assistindo. Um grande beijo. Eu não sei se vocês vão ter Instagram, não, mas siga a galera aí no Instagram. Pede as dicas pra eles lá, porque eu acho que agora eles voltam com as redes sociais, podem voltar a viver. Quem sabe, né? Tomar meu lugar aqui no Gran jamais. Um beijo! Fica pra próxima. Tchau! Tchau!